Olá, pessoal! Tudo tranquilo? Eu adoro ouvir parlendas e desde pequenininha aprendi várias palavras com elas. E você? Conhece alguma parlenda? Não? Então fica aí porque vamos aprender muito! Voltei! E você sabe o que é parlenda? Não vou explicar agorinha. Parlendas são textos pequenos que servem para a gente brincar e memorizar. Sabe qual é a que eu mais gosto? É aquela: corre cutia na casa da tia, corre cipó na casa da avó, lencinho na mão, caiu no chão, moça bonita do meu coração. Você conhece essa? Não? Observa aí o texto e vamos repetir. Corre cutia na casa da tia, corre cipó na casa da avó, lencinho na mão, caiu no chão, moça bonita do meu coração. Tenho certeza que você já descobriu quais palavras que estão aí com as mesmas letrinhas. É isso mesmo. Vocês já identificaram que uma das respostas é casa e caiu. Elas começam com o mesmo sonzinho inicial do K. E pensando nisso, o que é fonemas e grafemas? Grafemas é a escrita, como eu escrevo. Casa. E aí? Você consegue escrever o nome casa? Presta atenção ao fonema, ao som que sai da minha boca. Casa. Tem a letrinha C, a letrinha A letrinha S e a letrinha A. Ah, professora, mas esse S tá com som de Z. Sabe por quê? Porque o S está no meio de dois As, de duas vogais As. Aí ele tem um sonzinho do Z. Tá vendo que às vezes a gente se complica na escrita? A gente tem que prestar muita atenção. E falando em escrita, tinha outras palavras lá, não tinha? Quais eram as outras palavras que vocês identificaram, que vocês podem identificar? Coração e corre. E aí? Já identificaram essas duas palavrinhas aí no texto? Corre. Olha o som. Corre. Eita, quais são as letrinhas? Quais são os grafemas? C, O, R. Cor. Ré, R, E. E coração? Começa com as mesmas letrinhas, não é isso? Perceberam? Que começa com C, O e R. Mas o R está em outra sílaba, porque é coração. Ó, C-O, ra, R-A e são. C, cedilha, A-O, tio. Entenderam? Perceberam? Toda vez que a gente for escrever, a gente precisa muito prestar atenção ao som da palavra. Repete várias vezes, tá certo? Para poder escrever corretamente. Agora eu quero ver se você realmente é fera. Qual dessas imagens que começa com o mesmo sonzinho da palavra coração? Casa? Cola? Ou carro? Coração, cola. Muito bem, para quem acertou. Voltando à nossa parlenda, tem uma palavra lá, nome casa. Então, pega o caderno e faz um desenho de um animal que começa com o mesmo sonzinho inicial da palavra casa. Vai lá no YouTube e escreve o nome dele para a gente ver. Eu não acredito. Você ainda não é inscrito? Então escreve, comenta e compartilha. Beijos no coração e até nosso próximo encontro.